dia 7 de outubro de 2002, e nós estamos aqui na academia do João Couto, Mestre Paulinho, fazendo a nossa filmagem aqui para ali, e nós vamos fazer um documentário aqui, com 7h30, então nós vamos começar com um joguinho aqui.
frente com o mestre Poder. Inclusive, eu percebi que mais você tá bom. Desculpa, vamos. Pode começar aqui, eu vou fazer um variado. Pode sair, pode continuar, pode sim. Mas peraí, mas dois quilos.
Vamos conversar um pouquinho aqui, rápido. Vai lá, que você está aqui no. Um pouquinho mais, é bonito. É bonito, né? É, ficou bonito. O exercício ficou bonito. Como é que é o nome dele ali mesmo? Pedro. Pedro, né? Pedro é com. É, cunhado aí do. Gato. E. Tá dando uma batalha aqui com ele. Nós estamos aqui no. No. Colégio da. Recolé 612. E. Aí o Gato tem uma passadinha rápida por aqui, que está resolvendo o problema, nós aproveitamos para continuar aqui esse pedaço do nosso filme aí, a nossa coisa que nós estamos colhendo aí para essas futuras filmagens aí que nós vamos fazer, né? E, bom, faz algum tempo já que o Mestre Gato passou aqui para Brasília e o Zeca está indo também para Salvador por esses dias. E é com saudade e tal que nós cantamos aí essas músicas aí que o João tocou aí, que tanto, né, João? Nós tocamos junto com o Mestre Gato, né? E hoje nós tocamos de novo aí com a presença do Zeca aí, com a lembrança do Mestre Gato aí. E o Zeca, você sabe que a gente, eu faço sempre esses apanhados aí, né, nesse momento. E a gente queria ouvir de você aí sobre esse teu tempo aqui em Brasília aí, falar alguma coisa aí de Mestre Gato, falar alguma coisa aí de Salvador mesmo, né? Do trabalho de Hugo, de tudo isso. O que você quiser contar aí pra gente, porque isso tudo é depoimento histórico, tá? É, momentos que a gente tem para colher isso, né? E esse agora é o momento. São poucos momentos que tivemos aqui em Brasília, que você teve mesmo, que você deu essa oportunidade, né, para as pessoas. Porque você estava muito ocupado também, né? E eles não tinham, assim, as oportunidades que eu sempre tive, né? E que o João aqui teve, então a gente queria ouvir aí dessa tua temporada aqui, desse teu trabalho com o Mestre Gato, dessa tua andança pelo mundo, tudo isso aí. Eu queria fazer um retorno. Meu pai, eu acho que todo mundo conhece por aqui, né? Eu polêmico com o rapaz aqui, conviveu com ele muitos anos, até a morte. Né? Uma pessoa sempre atuante e ativa mesmo. E eu tenho a agradecer muito a irmã pelo que ele tem feito assim. Como nós pessoa e como nós sempre somos pessoa capoeira, não é verdade? Então sempre fez por nós. Eu falo nós porque nós não somos só singular, somos um plural, não é verdade? E meu pai, as pessoas sabem que foi um dos introdutores, né, da capoeira Angola em Brasília, não foi o único, foi uma das pessoas que ajudou a crescer esse esporte aqui no DF Federal. E com o tempo a gente até se entristeceu um pouco, porque viu que ele veio se fragmentando, né? Veio se derretendo, veio como se fosse um cristal que tinha caído no chão. Isso aí foi um dos motivos que fez a gente se entristecer, né? Com essa mudança da capoeira. Que a capoeira, a gente pensava no início, quando nós chegamos aqui, que ela seria, nós teríamos chegado com um rumo de tanque cheio. Mas na realidade as pessoas furaram o tanque, algumas pessoas que não convencem tal nome, também não estamos aqui para isso, não é verdade? Elas furaram o tanque desse jumbo e esse jumbo começou a descer. Já estava tendo uma altura boa e começou a descer. Isso entristeceu a gente. Mas e agora a gente está começando a se realegrar. Por quê? Está sendo reestruturado, os certos estão fazendo, né? Estão pegando, repondo a raiz na árvore. Que há uns anos atrás, algumas pessoas, não sei, não vou nem ficar citando o nome, que o importante aqui não é isso, é outra coisa. Fizeram aquele buraco, né, na raiz, e a coisa perdeu um pouquinho a base e os ventos começaram a destruturar a coisa. Mas agora a coisa está melhorando e isso nos alegra, né? Porque a gente trabalha pessoas como esse, como é o nosso mesmo? Peter e outros que se incentivam, né, estão incentivando o uso da capoeira, a prática da capoeira. Isso é bom para nós, porque
não sei quantos anos você tem, também estou aqui para saber, né? Mas você é o futuro, nós somos o ontem, né? O hoje talvez, agora amanhã você e outras pessoas que você vai passar. A capoeira, eu sempre falei que a capoeira ela é muito sensível, a gente tem que prestar muita atenção nela, porque ela é igual a faca de três gumes, né? Ela tem dois gumes que corta e um que você não conhece é aquele que corta mais. Não é verdade? São três gumes. E sempre falei também, até conversei com o Ivan sobre isso, que a capoeira é uma dança, é uma luta, ela é tanta coisa que não tem definição própria, né? Não dá pra gente definir, ela é isso, ela é aquilo, ela é um bocado de coisa. Né? São coisas assim que você pode tocar, são coisas que você não pode ver, porque vai muito da visão, porque a visão não é essa que a gente tem aqui no olho, não. É uma visão que fica dentro, é uma visão mais profunda, né? Essa aqui é a visão da capoeira. E a capoeira em si é o quê? É uma luta, né? Uma luta de bailarinos e uma dança de gladiadores. Eu acho que a capoeira é isso, não é verdade, mestre? Então, a capoeira, ninguém nunca abre a boca para dizer que eu sou, eu jogo capoeira, é a capoeira que joga a gente. Não é verdade? A gente vai treinando, tentando aperfeiçoar e fazendo uma coisinha e outra, mas está sempre em busca. Em busca de algo que a gente nunca vai achar, uma coisa palpável. Capoeira é volátil, não é volátil, que diz, eu tenho certo, né? Ela é volátil. Você pega por aqui e você pensa que tá bom, ela saiu por aqui. Por quê? Porque você deu uma paradinha, você deu uma descansada, ela andou, ela vai pra frente. É verdade? Porque quando vai, você vai jogar, jogar o quê? Capoeira. Se não for capoeira, você não tá jogando nada. Não é? Então a capoeira pra mim é isso aí. Eu estive na Europa por pouco tempo, não muito tempo, pouco tempo. Nos Estados Unidos, desde 76 que eu fui indo para os Estados Unidos, voltando, indo e voltando. Agora, 94, eu estive na Coreia e tenho feito umas andanças por aí e deixando a capoeira me jogar. Não é? Porque se eu, pô, hoje, né, com mais de 20 anos, se eu fosse jogar a capoeira hoje, não daria, né? Não é verdade? Então, eu deixo a capoeira me jogar. Então, por isso a gente nunca pode sair para jogar a capoeira, deixar ela te jogar. Como o Zé Cavalcantinho falou, né, deixa a vida me levar. Se você levar a vida, fica difícil, que é uma peça. Você vai ligar uma peça, não pensa? A mesma coisa é a capoeira. Responsabilidade dentro da capoeira tem que ser distribuída, muito bem distribuída. Né? Analisa direitinho, vê quem tem a força suficiente para levar um determinado lado da capoeira, porque a capoeira ela é polivalente, ela está em todos os lados, né? E está tendo que está tendo penetração em todo o segmento da sociedade, na verdade, da presidência até o mais no mínimo imitador, né? Sei lá, de campo de chão, sei lá, de fome, desmerecendo a profissão de ninguém. Mas a capoeira é assim. É pra ser jogada. E a capoeira também, um capoeirista, agora o capoeirista. É bom que todos os capoeiristas, né? Olha, num sentido só. Num sentido só. Porque ela é como o cristal. É o cristal? Qual é o diamante que faz isso aqui no vidro? É o cristal. Diamante é o cristal. O diamante cristal, né? É o vidro, o conhecimento que eu tinha na geológica, né? Aí eu fico para me perder, para aplicar o termo certo, sempre eu pergunto quem sabe do que eu. Pode divergir lá atrás, opiniões. Pode falar o que você quiser, pode fazer o que você quiser. Mas na frente, vai encontrar. Vai haver uma convergência, não vai haver? Então tem que tomar cuidado com o ontem da nossa capoeira para amanhã não chegar lá na frente e levar um dano, né? Porque ela vai encontrar. Vai encontrar. Então, quando houver modificação forçada mesmo, vai ser melhor para nós, vai ser melhor para a capoeira. Bom, eu aqui em Brasília, né? Eu me lembro a primeira vez que eu estive aqui com, não sei se foi com o Zé ou com o Hugo, era lá perto da Palavra da Morada, ali tinha uma... Anexo. Você estava lá, né, Zé? Você era garoto? 68, 69, parece. Foi antes. Ah, foi na época que o Pai estava vindo de... Da África. 67, mais ou menos. Aí depois... Mestre Gato fundou lá na Ata Norte, em vizinhança, a academia, né? Depois fundou com a Delta, selecionou na Delta também, selecionou lá na E2, né? Aí depois você foi para o SESI,
Seu pai teve no cérebro bem antes, na verdade, e em Brasília. Vou salientar que nós trabalhamos com os dois SESs, né? Que era o SESD ainda para o nacional e era para o regional. Não é verdade? Onde nós ensinamos aqui no Vizinhança, já para você até, né? A área. Tivemos também no, na área do meu direito, que faz memória faz tanto tempo. Em Braslândia, um dos 200, Tabatinga. E lá em Braslândia, teve duas vezes que teve em Braslândia. No começo, na primeira expansão de Braslândia, na época do Pingo Cataete, não da Pingo Cataete, se não me engano, era o Pingo Cataete, que ele foi convidado para lá. E depois ele voltou em 76, e também deu aula lá já em 76. Em 76, nós estávamos chegando de onde? Estados Unidos, né? Vamos fazer uma turnê. Na época eles estavam comemorando o bicentenário da independência dos Estados Unidos. Né? Que a independência dos Estados Unidos foi, se não me engano, em agosto de 1800. Não, 1776. Foi 1776. Então, em 1976, estava sem bicentenário. Né? Então, nessa época, nós corremos aos Estados Unidos de pouco a pouco. Né? Miami, fomos até o Paso, Texas, fazia já a divisa com o Mars, que era, acho que era, acho que não é, conhecia agora, que eu tenho sido para Carasgona, tive mais em Los Angeles, né? Na Califórnia, e eu tenho sido para cá. O mestre foi condecorado também em Washington. Georgia. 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 Foi em 1976. 1976. Teve aquela reportagem do Washington Post, foi em 76 também. Washington também. E teve uma outra reportagem de um jornal americano na época, na revista Geográfica. Teve também New York Times, né? New York Times. Isso. Teve diversos jornais que deram cobertura, né? Todos eles fizeram matérias a respeito do que nós estávamos fazendo, o que, para que, como foi onde, né? Foi muito bom, foi propagado. E isso serviu para a Bagueira, serviu para nós. Além de conhecimento, né, de outras culturas, o intercâmbio foi muito bom. E nós nem só levamos, como também buscamos. Né? Porque você sabe que na vida a gente se conhece e que o melhor que fica é o que eu deixo de você. É claro que o que a gente leva é o que eu deixo. Aí depois tivemos aquela convivência com a Raia aqui, você lembra? Da relação. Na relação lá de Vizinhança e muitas outras. Clube de Imprensa também, você lembra? É o Clube de Imprensa. Né? Não lembro se na época nós usava o Nascade. Não me lembro. Nascade, parece que foi o Clube. Nós fizemos uma Santa Rosa. Santa Rosa. Os depois nós voltamos em 88, né? 88. E aquela sua apresentação no teatro, você lembra quando foi? Eu não lembro, né? Não. Como é que é o nome desse teatro? Teatro Municipal, né? Aí tem a Vila Lobos, que tinha a Martins Pena, se não me engano. Ah, inclusive, no Salão Negro, né? Do Congresso, nós temos fazer o salão. Foi. Mas na época, você estava quando nós deu uma apresentação no teatro, você lembrou? No Teatro Congresso, né? Essa apresentação foi a sequência do Senado, passando o Senado. E aqui de 70? Não, foi depois um pouco. Foi depois um pouco. A primeira que nós temos aqui. Não estou. Já foi eu perdi até o tempo. 30 e poucos, quase 40 anos. Não, depois aquela. Quando eu tinha 71, eu tive a primeira apresentação dele. Mas depois ele voltou e quando voltou já, dando aula ali na Asa Norte. Isso. Aí, não me lembro quem fazia parte, eu sei que me lembro do Dente, era Dente, eu... Era Dente, você, Ranulfo. Ranulfo já foi na apresentação do teatro, você lembra? Eu não me lembro quem era. Ranulfo foi depois. Não lembro. Ranulfo já, mas aquela turma foi depois, não foi? Foi, aquela turma já foi depois. Eu não me lembro bem. Eu sou uma massa aqui de 76, 77. No momento eu não me lembro.
Mas bom, então houve aquelas apresentações ali, então houve um trabalho do mestre Gato, feito na, ali naquela gama da rodoviária, naquelas aulas ali. E tanta coisa aí que em outra oportunidade não vou voltar a pensar, mesmo que a gente vá falar com você lá em Salvador, mesmo que nos marque para continuar lembrando certos fatos que no momento eu fui pego de surpresa agora em frente dessa passagem. Mas de qualquer forma a gente agradece aí essa coisa e eu queria perguntar o polêmico se ele tem alguma coisa a falar. Ser aceito na capoeira é muito mais importante do que simplesmente você querer fazer a capoeira. Então, deixar que ela nos faça, né? Parafraseando mais uma vez. Então, isso aí fica a satisfação, né, de poder estar aqui hoje nesse encontro singelo, né? Que temos uma academia cheia, às vezes vem uma turma maior, às vezes não, mas o Peter
é nosso contemporâneo, né? Meu contemporâneo, porco, javali de 59, né? E formação bastante grande na área de Tai Chi, mas na capoeira é essa humildade aí que tem muito chão pela frente, né? Eu acho que combina muito com esse tipo de espírito que esse grupo tem. Pito, você quer falar alguma coisa? Não. Vou falar. Chorando um pouco de açúcar. Não sou palavreando. Queria deixar mensagem, né, para os capoeiristas. Eu gosto de ler uma coisinha e outra. E para mim a leitura é como uma mesa cheia de prato, não é verdade? E eu vou escolhendo os melhores e vou comendo sempre aquele que vai me alimentar melhor. Que não vai dar problema, né? Uma pessoa, essa pessoa chamava-se José Gabriel Góes, né? José Gabriel Góes, nesse cara, devido à minha agressividade inicial na capoeira, me conferiu com essas palavras. Fiz um jogo com ele próprio, uma academia lá em Salvador, num bairro de Xanxan. E ele disse, você está muito agressivo, não é assim que se joga capoeira. Você tem que aprender com o sândalo. Eu falei, pai, o que é sândalo? Você é madeira, você aprendeu o que é com a madeira? Ele me falou, você tem que aprender a fazer o seguinte, o sândalo, uma árvore grande, forte, imponente. Mas até o martelo que fere ela, ela perfuma. E eu aprendi. Estou tentando praticar. Quer aprender uma coisa, praticar é outra, né? A gente aprende e às vezes não pratica, só uma vez. E é isso aí que eu quero deixar de mensagem para os capoeiristas. Falou. Seja como sábado, né? Perfuma até o machado que o fere. Falou. Obrigado, então. Ô, Pito, quer falar alguma coisa? Pode ser aqui mesmo? Pode. É, realmente o Zeca está com razão, né? Realmente existe uma diferença muito grande entre saber fazer saber e então esses três termos assim, trabalhados, né? Saber separado, fazer separado e saber fazer, né? Realmente é um negócio realmente muito diferente, né? Você aprende, mas na hora que você vai praticar, você vê que você se enrola, né? Eu sinto isso na capoeira. Eu aprendi a capoeira, mas não sei fazer capoeira. Então, eu acho que... E aí tem os mestres, né, que digam, né, eu acho. Professores, né, que digam esse saber fazer. Saber e o fazer. Separados não quer dizer nada. Mas se você pegar saber fazer, aí dá pororó. Aí tem diante aí de três mestres, né? Cada um com um saber fazer diferente, né? Eu estava aqui, a medida que você estava falando, as palavras eram doces, suaves e me fez refletir. Né? O sândalo me fez refletir. Né? É, o Ivan, por exemplo, a suavidade do Ivan, né? Tem uma penetração assim que não direte, assim, né? Você vai, você está todo cortado. Né? O Polene, sinceridade do polêmico chega a ser uma bomba atômica, né? Te atinge na hora e você sente que você... Peraí, você está fazendo tudo errado, né? No caso, aprendi muito hoje, pensava que o polêmico era mestre da primeira, né? do berimbau, né? Mas eu olha, hoje eu conheci um mestre berimbau. Fez um concerto de berimbau aqui que fiquei surpreso, assim, muito surpreso. Ah, um grande exercício, eu fiz um exercício aqui, aquecendo e tal, sabe?